aí, você já ouviu falar no curso de Engenharia Química? Bom, o curso de Engenharia Química ele é um curso bastante tecnológico e atrelado à área das exatas. Então, no curso você vai ver muita química, muita física, mas ele é um curso muito tecnológico. Então, você vai precisar de todos os cursos, de todas as matérias que você viu no ensino médio, você vai trazer pro curso de Engenharia Química também, porque a Engenharia Química é isso, é inovação, é buscar tecnologias novas, formas de você implementar e criar novas formas de melhorar o mercado de trabalho. O curso de Engenharia Química ele é um curso muito interessante, porque o engenheiro pode trabalhar em diversos tipos de setor. Tanto o setor petroquímico, como o setor de celulose e papel, como a indústria alimentícia, como a sucroalcooleira. Então, o engenheiro químico tem uma diversidade de mercado de trabalho muito grande e muito interessante, que é muito bom para um curso, qualquer curso que você queira cursar. Ele tem um tempo de 5 anos de duração, então são 5 anos, é o tempo mínimo para você concluir o curso. Então, é um curso, assim, longo, relativamente longo, mas é um curso que vale muito a pena, é um curso que eu recomendo muito. Aqui na UFMS a gente tem uma grade com professores muito capacitados, muito bem preparados, com laboratórios assim, com equipamentos que vão te ajudar a aprender e se aprimorar e chegar no mercado de trabalho muito bem e ter uma boa, ser um bom profissional, um bom engenheiro químico. Eu sou a UFMS, venha ser você também.